Fala galera beleza aqui é o edu e hoje eu vou explicar para vocês como fazer um simples plugin de warp ok então vamos lá primeiro comando barra setwarp vamos setar um warp ok como sempre trigger tem que pôr vamos lá ok tudo bem o que que nós vamos fazer aqui nós vamos ter que setar uma localização para uma variável entendeu nós vamos jogar a posição que o player estiver para uma variável para depois nós pegar essa localização em outro comando, tudo bem? Então vamos lá. Set warp ponto. Esse warp ponto é eu posso, eu, é o nome que eu quero. Então se eu quiser por aqui tipo teleporte, tudo bem. Vocês podem escolher do jeito que quiser. Eu boto warp. Se warp ponto. Aí aqui, como set warp, nós tem que colocar um texto para o nome da warp, entendeu? Set tem que colocar isso daqui, isso daqui, para referir que isso daqui é um texto. Então o cara vai digitar setwarp warp minha casa aí quando o cara digitar setwarp warp minha casa o warp minha casa ele vai teleportar nesse warp ok, tudo bem setwarp warp text aí aqui nós não coloca text que nem ali em cima nós coloca argument para referir isso daqui é um argumento é o primeiro argumento do comando então nós coloca é, argument aí nós fecha aqui é a chave pronto Set vai setar isso daqui, esse warp. Vamos supor que eu criei um warp set, ca, é set warp casa. Aí Vai ficar warp.casa aqui. Vai ficar warp.casa. Aí aqui, to player location, não de que o player estiver. Então, dentro dessa variável vai setar os números da localização do player, x, y, z, é, onde que ele está mirando, etc. Um então, setor simples, isso Você pode colocar uma mensagem aqui, mas eu vou deixar para o final: Command barra warp, ok text de novo, ok trigger. Ah, agora nós vamos colocar uma, oh, uma condição se, se essa variável já foi já foi setado, se alguém digitou, por exemplo, warp é, casa. Se alguém digitou esse warp, tu, se alguém digitou esse warp, se, então teleport player to vai teleportar o player nesse lugar. Caso contrário, se ninguém setou essa variável, vai dizer assim: send esse vou colocar um vermelho aqui esse warp não existe entendeu que send você foi teleportado para aí nós coloca o argumento 1 aqui argumente aí quando vocês coloca um argumento tem que deixar desse jeito entre parênteses senão não funciona aí vamos fechar aqui aspa Vamos colocar uma cor Vamos colocar uma cor aqui para o argumento Tudo bem Sites de cores na descrição do vídeo Como sempre If warp set Se alguém setou esse warp Vai teleportar o play e vai mandar essa mensagem Caso contrário vai dizer que esse warp não existe Tudo bem Fizemos um simples plugin de warp Não tem como deletar Eu vou fazer onde deletar aqui vocês verem como que é Command Barra del Warp Text Trigger IF. Mesma coisa, if warp set. Aí nós coloca aqui delete. Se esse warp aqui foi setado, delete dele, vai deletar esse warp. Vai deletar, vai deletar a variável do Warp, entendeu? A variável da localização onde foi setado. Caso contrário, vai mandar aquela mensagem lá de novo. Esse Warp não existe. Esse aqui é um simples plugin de Warp. Então vamos testar. Ah, deu algum erro aqui? Peraí, deixa eu ver. Ah, tá. Esqueci. Tipo o ponto ali. Pronto. Deu. É sem erro agora. Vamos testar. Aqui, beleza. Acho que eu não pus não set warp. É. Vamos pôr aqui uma mensagem aqui. Send é. vamos pôr aqui Warp 2. Nome do Warp. argumento 1. argumento Vamos colocar uma cor. Vamos colocar localização. É. Player Location onde que preço tiver vamos dar um reload galera se vocês estão fazendo muito rápido aqui vocês aí e pausa o vídeo e veem aí beleza então beleza terminou o plugin vou digitar set warp casa Olha lá, warp casa e a localização agora eu vou bem longe da minha casa eu vou digitar warp casa aí você foi teleportado para casa entendeu agora quando eu quiser deletar der warp casa deletei só que eu, eu esqueci de pôr a mensagem. Então agora quando eu tentar usar o warp vai falar que não existe. Entendeu, galera? um simples plugin de warp. Então, o próximo vídeo eu vou explicar para vocês como fazer Deixa um, um plugin. Eu vou botar na descrição o que que vai ser, que agora eu esqueci. Até o próximo vídeo, então. <music>